agradecer de coração, porque você nos ajudou a se tornar com esse sonho, tá? Se tornasse realizado. Eu quero dizer mais uma vez o nosso muito obrigado mesmo a todos vocês. Eu quero estar na próxima. Eu quero estar com certeza correndo junto com vocês. Vamos agora esperar mais meia hora para a largada, tá? Tô brincando, prepara pessoal. Na buzina, viu? E vem chegando os nossos primeiros colocados aí. 17, o nosso primeiro colocado, número 74, segundo colocado. Vem chegando aí a galera. A primeira corrida, Tia Eva, da 99ª festa de São Benedito. Os 5 quilômetros concluídos. Vem chegando aí os nossos primeiros colocados. Beleza?
bem aqui assim. Aí eu segundo colocado, número 64, Lucas Soares do Nascimento. Será que é parente, gente? E o terceiro colocado é o número 134, Anderson Rodrigues. Esses são os três primeiros finalistas do relatório geral de 5 quilômetros da primeira corrida Tia Eva da 99ª festa de São Benedito, que deu o nosso amigo aí Tereré News na cobertura do nosso evento da divulgação. Organização, professor Márcio Rodrigues. Vamos lá, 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 vamos lá
Fala, João Batista! Dona Gésima, nona festa de São Benedito, que tem como novidade esse ano a primeira corrida Tia Eva, a primeira de muitas que virão aí, com certeza. Evento bacana que traz saúde, porque esporte é saúde. É, a primeira corrida Tia Eva tem o patrocínio da galeria Dona Neta, Célula Diagnóstico Santa Rita Hortifruti e os apoios de Express Queiroz, Arroba Zero, Nutrição e Cia, Suco Viva, Viva Feliz. A organização é do professor Márcio Rodrigues Esporte, que tem a organização Associação dos Descendentes da Tia Eva. Os nossos finalistas feminino são Leide Coelho, número 44, o primeiro colocado. Segundo colocado, Daiane Carteira Pintados, número 123. E a terceira colocada, Valquíria Aparecida de Oliceira. Eu acho que é Oliveira, mas está aqui Oliceira, número 111, ok? Essas são as finalistas feminino do geral de 5 quilômetros da nossa primeira corrida Tia Eva, da 99ª festa do São Benedito. Tia Eva vive, axé! Então, vamos lá. Lembrando a todos que logo mais teremos mais uma rodada do Futebol Society Tia Eva, na Arena Tia Eva, na Rua dos Seminários, esquina com a Rua Eva Maria de Jesus, às 19 horas. Terço em louvor à honra de São Benedito, com sorteio de 2 rosários, com o Grupo Legião de Maria e convidados. Logo após, às 20 horas, teremos a fala do José Roberto Camargo, Zezão, com o tema Militância do Movimento Negro e o Significado do 13 de Maio. Teremos também a apresentação cultural de capoeira com o Grupo Cordão de Ouro, professora Leia. E às 21 horas, show de pagode especial para as mamães com o Grupo de Pagode Cochicho. Toda a nossa festa da Tia Eva tem como patrocínio e apoio a Prefeitura Municipal de Campo Grande e o Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. Organização, Associação dos Descendentes da Tia Eva, que vem aí há 99 anos, levando essa tradição que sempre estará viva no meio de nós. Lembrando a todos que já já estaremos entregando as premiações aqui dentro do salão, ok? As premiações, troféu, será entregue aqui dentro do salão. Deles lá para ver todas as imagens do nosso, da nossa primeira corrida é tererenews.com.
segundos colocado, feminino. Primeiro lugar, número 44, Leide Coelho. Segundo colocado, número 123, Daiane Caldeira. E o terceiro colocado, número 111, Valquíria Aparecida. A relação geral do masculino. Primeiro colocado, número 17, André Rodrigues Nascimento. Galera, estão pedindo para afastar mais um pouco aí, ó, a linha de chegada, por gentileza. Se a gente puder ficar no rumo do poste de energia, melhor, para ajudar aí, fazendo um favor. Primeiro colocado masculino, geral, 5 quilômetros, André Rodrigues, número 17. Segundo colocado, número 74, Lucas Soares. E o terceiro colocado, número 134, Ederson Rodrigues. Essa é a primeira edição da corrida Tia Eva. Descartá-los, beleza? Todos já chegaram ali de chegada aí para pegar o seu chip e descartá-los, ok?
Paulinho! Ele é o presidente da Mas acho que hoje é o dia. Hoje à noite? Hoje ainda acho que é dia tarde. Tá bom. Obrigado. Chegou aí, 40